Então, a rabanada é com pão amanhecido. Amanhecido. Ele tem que estar durinho, certo? É, mas ele não endureceu muito não. Ah, é porque o dia tá úmido, né? Eu comprei ontem, mas não endureceu não. Mas a gente vai ele vai estar assim. Bom, ó. Ele só não pode esfarelar, né? É. Olha, tá ficando firminho, tá vendo? Então, a rabanada é o quê? É pão? É pão, ovo. Ovo. Açúcar e canela. Açúcar e canela, mas... Depois que você põe, depois que você frita, que você passa na canela. Aham. Então, ó. Legal. Chama aqui, ó. É pão. Vamos ver se ele sossega. Caipira. Ele não endureceu muito, mas ele tá tudo firminho, ó. É. Você joga o ovo aí dentro depois em tudo? Não, não é um eu por bato um. O ovo e ai. Vai passando ela no ovo e fritando. Mas, ah, um por um? Um por um. Uhum. Essa rabanada aí, você nunca tinha ouvido falar na Bahia, né, disso aí? Não, foi aqui em São José. Eu também não conhecia, não. É, tem um rapaz que falou também que nunca comeu. Eu conheci isso faz, o quê? 3, 4 anos, esse negócio de rabanada. Ah, é? É, porque isso aí... Não, eu... Eu acho que é coisa de gente do Rio de Janeiro. Ah, é? Aqui eu nunca tinha ouvido falar disso. A primeira vez que eu vi foi na televisão. Na televisão? Foi. O homem fazendo. Aí você quis aprender. Eu, claro, né? O que, que ela não quer saber, que né? Que eu não quero aprender a fazer ele comigo. E de comer você quer tudo. Uhum. Então, a fatia é meio, pode ser grossinha, né? É, não tá pode ser muito fininha, porque senão ela vai assim, ó... Tem que ser... Não pode ser fininho aqui assim, porque senão ele vai abrir, o pão vai... Quando você passa no ovo, daí ele desmancha. Desmancha, ah tá. Mas se ele tiver mais duro, aí ele não desmancha, né? Acontece que às vezes desmancha também. Mesmo duro? Mesmo duro. Aqui ele tá num ponto bom, ó. É, tá vendo? Tem... Nossa, esse pedaço tem quase 2 centímetros de altura. É, né? É. É, mas aqui ele não vai desmanchar. É grosso mesmo. É. E ele tem que ficar debaixo do óleo. Debaixo do óleo. Tem que ser muito óleo para fritar, então. Tem. Mas... Deve ser ótimo pode... para a saúde, hein? Não. Muito diz bom. Diz que pode assar no forno também. É? É. Uma mulher diz que, fez, que pode assar no forno. Quer dizer, passa no ovo... E põe no forno passar. Fica mais light. E como é que não gruda, será, daí? Então, acho que não. Talvez bota uma manteiga alguma embaixo, um óleo. É, mas no forno é interessante. É. Se quiser fazer o teste, a gente faz. É, podemos fazer um testezinho, né, com uma... Nossa, Alexandre, você vai fazer muito, hein? É que é muito gostoso, Chico. Ah, eu sei, claro. Tudo que a Alexandrina faz é bom, né? A rabanada é muito gostoso. Ô, Alexandrina, me diga uma coisa. Quando você frita e come direto, tudo bem. Aí é gostoso, né? Mas é. Pode guardar isso? Ah, dá pra guardar até de noite. Dá pra guardar. Ah, pra outro dia não. Mas de um dia pra outro ela vai ficar murcho. Fica murcho. Fica muito murcho. E assim, cheio de óleo. No mesmo dia, tudo bem tudo comer. Tudo bem, Tá. Mas ela é gostosa assim, frita na hora mesmo. Pois é, isso que eu imagino. Deve ser gostoso comer logo depois comer que faz, logo né? Comer logo depois que faz. Alexandre, vai algum sal, açúcar aí nesse ovo ou não vai? Vai só um pouquinho de sal. De sal. Açúcar não, açúcar põe depois. Tá. O sal vai na gema ou na clara? Aqui depois que bate, daí eu ponho um pouquinho. Mas na clara? É, na gema tudo. Na gema tudo. É. Ah, no geral, né? Na hora no geral, que mistura. É. Comer a sobremesa antes do almoço hoje. Ave Maria, aí não dá. Tem almoço, se quiser almoçar, só almoçar. Ah, tem almoço? Tem.
Deixa esquentar bem. Bem quente, olha. Bem quente. Eu tô procurando uma coisa aqui. Não filma a minha bagunça, não, que tá muito feio. Ah, já filmei. Ai, que horror. Oi? Esse fico não bate bem na cabeça, não. Não. Se batesse, não ficava aqui trabalhando com você. É, ó, quando eu tiver a minha casa nova, que eu ganhar, que eu tiver armário novo... Aí você vai querer que filme. Daí eu vou ser organizada. Mas aqui é porque nem cabe, ó. É muita coisa pra um armarinho só. E se botar um Tupperware dentro do outro, não organiza mais? Ai, eu tava com medo de não ter papel toalha. Ah, era isso que você estava procurando? Agora, para levantar, ó, tem que chamar alguém. Oh! Ai. SOS Guincho. Cansou, Alexandrina? É um bom exercício para você, né? É um bom. Ajoelhar e rezar. É. Bom, agora vamos... A técnica. Ué. Vamos ver como é que é. Molho o pão. Molho o pão. Nossa, é uma espuma de ovo, né? É uma espuma de ovo. Não é aquele igual omelete. Não. Né? É uma espuma de ovo. Aqui o óleo já tá. Não tá muito ainda não, né? Não tá não. Não tá nada quente. Parece que não, né? Mas você ligou? Ligou. Liguei. Daqui a pouco. Tu vai botar no óleo frio mesmo, né? Vou pondo aí. Ela numa folga. A gente vai virando ela. Ah, tá. É, eu pensei que ficava de baixo. Não, por isso que eu achei que ia ter que botar muito óleo. E ela tem que ficar douradinha, né? É. Amarelinha. Amarelinha. É. Aí você frita todo mundo e depois todo você mundo joga... Depois põe açúcar com canela. Açúcar com canela. É. Um dia uma mulher grávida falou pra mim, sabe que eu tava com vontade de comer? Rabanada. E eu não sei fazer. E você sabia já? Eu já sabia, daí eu disse assim, vamos lá em casa que eu vou fazer pra você não perder seu filho. Ah é, mas assim, se não come, não satisfaz o desejo, tá arriscado, é? É, tá arriscado perder o filho. É. Uau. Daí ela veio aqui e eu fiz. Ah, por isso que o marido sai correndo de madrugada pra comprar as coisas mais malucas. Aham, é. Ah, porque não pode contrariar a mulher. Não pode. Caramba. Eu tinha, quando eu tava grávida, eu tinha vontade de comer feijão quase cru, assim. Eu cozinhava assim um pouquinho só e comia com farinha, feijão. Seja quase cru. É. E não dava muito gás isso, não? Não. Não. E você comia temperado, não? Eu temperava só assim com sal. Só com eu sal? Eu gosto até hoje. Assim, eu cozinho um pouquinho. Mas e não, nem, sem óleo, sem gordura, nada? Sem óleo, sem gordura, sem nada. Do jeito que tira da água, joga o sal ali. Joga o sal e farinha. Joga a farinha. Mas ele já dá pra mastigar, né? Já dá pra mastigar. Tá. Olha aí como fica, eu achei. Nossa, ele fica lindo. Nossa, eu pensava que era tão diferente isso. Não, é assim. Assim é a tal rabanada. É a rabanada. Gostei, viu, Alexandrina? Rabanada. E muito bonito. É bonito. Olha. Isso, é. É. Se você depois joga o açúcar e a canela, pode até botar um pingo de geleia em cima, fica bonito. É. Enfeitar com alguma coisa. Um creme, né? Escrever alguma coisa. Bom, agora nós vamos fazer o teste. O teste, se é verdade mesmo que na assadeira. Dá pra assar no forno em vez de fritar, né? Não é. Agora, será que se untar ela não é melhor? Então, é isso que eu vou fazer. Eu vou untar. Pode botar aquela coisa lá, a coalha sua lá. É, eu vou pôr um pouquinho de coalha. Aquela coisa. Aquela coisa. Então, vamos untar. É. E jogar o bicho aí em cima. Às vezes é verdade.
Eu acho que vai dar, viu? Eu acho. Só que no nosso caso ela vai ficar um pouquinho com gosto de frango assado, né? É? É, porque tá aquele cheirão ali do fundo. Então, mas será que pega? É, um pouquinho, né? Mas é só pra testar, pra só ver pra se testar. Funciona. É, às vezes é menos gordura pra quem é light. Isso. Agora nós vamos preparar o açúcar e a canela. Açúcar para rabanar. Medidas a olho. A olho. Essa canela é de Paris, né? Não é a casa essa de já Paris, acabou, né? Acabou. Oh. Ah, você passa um por um daí. É. Olha o cheiro. O cheiro tá bom. Do cheiro. Outro dia que você vier, a gente vai fazer lentilha, porque lentilha diz que dá muita sorte na... Vamos fazer, sim. A lentilha dá muita sorte. Na Bahia você não fazia, não? Não, aqui que eu aprendi a fazer isso aí. Na Bahia quase que nem tinha nem Natal. Vocês comemoravam no Novo Natal, não? Na Dona Sinhá comemorava, não? Comemorava, na Dona Sinhá, sim. Sim, mas você lá na sua casa, não? Não, era... Era o quê? Muito assim, não tinha. Mas na Dona Sinhá, sim, na Dona Sinhá comemorava. Na Dona Sinhá comemorava tudo, era São João, era Carnaval, era Natal. Lá a gente fazia muito, em São João, que era muito gostoso lá. Fazia fogueira, um monte de comida. Além de já ter um monte de comida, ainda fazia aquele monte de comida. Além de já ter um monte? É, além de já ter, ainda fazia mais. As comidas normal, que já era muita? Já era muita. Fazia outras diferentes? Aí fazia outras diferentes. O que que era assim que fazia? Não era munguzá? Munguzá. Canjica. Canjica. Pamonha. Pamonha. Arroz doce. Arroz doce. Tudo pra comer num dia só, é só. Pra comer num dia só? É, na fogueira. Nossa. Ai, olha, ai, ai. Mungunzá, arroz doce, milho cozido, amendoim cozido, amendoim torrado. Batata doce. Batata doce, tudo isso. Bolo de milho, bolo de mandioca. Tá louco? Tá louco. Tudo num dia só? Tudo num dia só. Fazia aquele monte assim. Tudo de São João assim. Pra comer na fogueira. Aí acendia aquele fogueirão ali, ainda comia milho assado, batata assada. E dançava um forró. E dançava um forró. A Alexandrina gostava, hein? Eu gostava. Ainda gosta? Aqui em São José não tem nada disso. Não é do mesmo jeito, né? Não, nem fogueira aqui não acende. Aqui em São José nem fogueira não acende. Agora, né? Tá uma onda de não poder nem acender fogueira, né? Não pode, né? Por causa do asfalto. Por que que nós... Lá também tinha asfalto e a gente acendia. Não é por causa de asfalto nada. É. Sei lá, é. É o prefeito que é uma porcaria. É o prefeito. Nada é perfeito, Alexandre. Nada é perfeito. E ficou pior, viu? É. O prefeito, o outro era ruim, esse daí ficou pior. É, mas é sempre assim. Cada dia piorando a política. É, cada dia. Bom, agora, vamos ver a outra nossa. Olha só, ficou interessante, hein? Só que ela não cresce igual quando frita. Olha, mas não fica ruim, tá vendo? É. Não, só que não fica bonita. Não. Ixi, queimou embaixo já não? Já. Já queimou. Não fica bonita, não. Não. Eu prefiro no óleo, com todo o óleo que todos os problemas do óleo, né? Então, tu vai passar canela e açúcar no outro, não? Não, esse daqui... Assim. Não quer nem testar? Vamos testar, mas ele fica muito ressecado, ó. Ó, eu não acho que não fica bom. Ah, até ia caindo de tão ruim que tá. Não, fica muito seco. Ah, mas eu quero experimentar esse aí, eu quero experimentar dos dois. Ah, tá, mas esse daqui fica muito seco, ó, nem o açúcar não pega. Uhum. Então, vamos... Aqui é pra quem é light. Vamos sentar aí. A Alexandrina não é light. Eu sei.
Vamos sentar, experimentar? Vamos. E aí a gente lê a carta? Vamos. Vamos lá. Então, coloque aí. Pode sentar aí que eu pego aí depois. Ah, você vai comer com garfo? Eu sou chique, né? Nossa, eu ia comer com a mão mesmo. É chique, ó. Vamos comer de garfo porque é mais chique. Então, vá. Experimente. Não, eu pego assim. Mas isso aí que é pra comer com a mão, sendo... Bom, eu vou comer de garfo também, senão eu vou ficar muito... Ah, dois atrapalhando. Dois ao contrário. Olha, gente, isso é rabanada que eu fiz hoje. Olha. Então, essa rabanada aqui é frita. Depois a gente vai experimentar, quer dizer, eu vou experimentar essa aqui que foi no forno, sem óleo. Só tem um pouquinho de coalho embaixo. Acho que deve estar melhor do que essa que tem um monte de óleo. Não. Eu comi com a mão mesmo, tá louco. Não dá aqui. É bom esse. Uhum. Muito bom. Sabe o que parece? Aquele doce sonho. Uhum. Sem aquele creme dentro. Ah, tá. Parece mesmo. Tá bom, viu? Tá bom. Se quiser mais uma, pode pôr leite, mas só que ela vai ficar pifada. Ah, pode pôr leite? Uhum. Vai ficar o quê? Vai ficar pifada. Quando você põe no leite e põe no ovo. Tá. Pessoal, agora eu vou experimentar essa que foi no forno. Nossa. A daqui tá melhor? Ó, é o seguinte. Pra quem gosta de gordura, essa aqui é especial. Mas pra mim essa aqui tá muito melhor. Quebrando. Porque fica sequinho, ó. Você viu que tá crocante, uhum, né? Tá. Faz barulhinho. Não. Ó, pessoal, dá certo no forno. Eu acho que fica bem mais light. Mas como a Alexandrina não gosta de light, então ela prefere aquela estufadona. É ótimo comer sobremesa antes do almoço. Não é? Cadê a carta da mulher? Vamos ler a carta? Não, não, não esperar o Valdomiro entrar? Uhum. Ah, Valdomiro. Você quer entrar no quarto? Não, não. Não, então tá. Boi. Bom, a Alexandrina ganhou uma caixa de presente da Dona Ivone, de São Paulo. É, fiquei muito feliz que ganhei, Dona Ivone. Muito obrigada por ela ter mandado, adoro. Todo mundo. E eu agradeço o chaveirinho com o divino que eu vou pendurar no meu carro, porque eu não vou andar com o chaveiro porque é muito pesado pro meu bolso. Mas eu vou pendurar ele no meu carro, para proteger o meu carro, junto com uma cruz de São Francisco que eu tenho lá. Bom, a Dona Ivone mandou um chocalhinho. Quer que eu pegue lá? Esse aqui, né? É. Isso aqui não é chocalinho, isso aqui é isso um... Isso aqui é... Não sei o que é isso. Na porta. Isso aí é Sino da Paz. Sino da Paz. Sino da Paz, ela mandou pra mim, ó. Quando gente. A gente ganha elefantinho, dá muita sorte. É. Um... Descascador de descascador legumes. Descascador de legumes. E tem um... E tem um negócio de ovo lá, né? Cadê? Mostra lá. Esse daqui, ó. Que é o separador de gema. Separador de gema. Que a Alexandrina vai fazer um curso pra aprender a usar. Esse negócio é muito complicado. Não, não tô brincando, é complicado mesmo. É, mas eu vou tentar aprender a fazer. Porque eu não. Então tá bom. Obrigado, Dona Ivone. Obrigado, Dona Ivone. Nós Deus vamos... abençoe e dê muita saúde. Amém. Eu vou ler a carta. Uhum. E aí, Alexandrina, quando você quiser, você me interrompe, tá? Quando quiser, ok. Não, na hora que você falar assim, para, assim... Ah, tá, não, pode ler toda. Não, mas é muito comprida, tudo, o pessoal vai ficar de saco cheio. Ah, tá bom. Você tem que dar umas paradas, assim, pra falar alguma coisa, entendeu? Tá bom. Bom, olá, Alexandrina, tudo bem? Sou a Ivone, resido em São Paulo. Gosto muito dos seus vídeos, assisto a todos. Alexandrina, estou enviando um descascador de legumes. Você disse que não gosta, mas você vai ver que é muito prático e também um separador de gemas. Espero que goste. Alexandrina, você é uma heroína. Parabéns. Obrigada, Dona Ivone. Gosto muito de comida nordestina. Tenho alguns amigos nordestinos. Adoro vatapá, acarajé, tapioca, baião de dois, etc. Também morei na roça. Vi muito meus pais, irmãos e avós lidando com porcos.
Nós fazíamos tudo aquilo que você e o Valdomiro fizeram. Fiquei com saudades. Eu, quando era criança, a mim cabia lavar as tripas no rio para fazer sabão. Que da hora. Vocês não faziam sabão na Bahia, né? Fazia? Na Bahia era muito difícil. É. Em Nova Soura fazia, mas lá em Salgadalha não. Em Salgadalha não. Não. Mas por quê? Porque era difícil? Não tinha tempo? Não tinha tempo. Ah, por causa da gente trabalhar dentro do Senzal, aí não tinha tempo. Não dava tempo. Ia trabalhar no Senzal. Uhum. Então, meus pais e irmãos separavam as partes do porco, picavam o toicinho para o torresmo, picavam outras partes para preparar a linguiça. Meu pai é que temperava. Que delícia! Nós comíamos crua, depois de bem curtida, parecia salame. Olha, comia a linguiça. Comia a linguiça crua. Se ela disser, ficava em cima do fumeiro ali, né? Pra ir. É. Meus avós cuidavam do torresmo. Torresmo pronto, colocava as tripas, cabeça, o bucho e preparava sabão. Olha só. Me lembro que minha avó colocava folhas de mamão, picava. Olha que legal. Creio que era para dar cor ao sabão. E por fim, colocava soda cáustica. No dia seguinte, cortava em pedaços e estava pronto para usar. O sabão caseiro tinha mil e uma utilidades. Usávamos para lavar louças, roupas, cabeça, para banho e era muito bom. Não tinha caspas, pele lisa, sabonete era só quando chegava a visita. Olha, é interessante porque o pessoal da roça fala que esse sabão de cinza feito em casa tira a caspa mesmo, viu? É, o de soda também. O Francisco gosta de pergunta. Não, gosta de perguntar como era a vida naquela época. Tive uma infância e juventude muito legal, saudável, sem estresse. Não tínhamos brinquedos sofisticados. Nossos brinquedos eram confeccionados por nós mesmos. A espiga de milho verde era nossa boneca. Fazíamos tranças vermelhas ou douradas. Semente de eucalipto fazíamos peão e rodávamos na mesa ou em superfície plana. Tomávamos água na latinha de conserva. Banho era na banheira feita de cimento ou no tambor. E banheiro era uma casinha com buraco. Não fedia muito, pois lavávamos a cada 15 dias e jogávamos pó de serra e limpávamos com jornal. Meu pai assinava o Estado de São Paulo. O jornal. Andávamos mais ou menos 5 quilômetros para estudar. Ficávamos praticamente o dia inteiro na escola, porque frequentávamos escola japonesa. Ah, ela é descendente de japonês, será? Não sei. Acho que deve ser, né? Escola japonesa. O sobrenome não é. Vai ver que você casou com um brasileiro, né, Ivone? Chegávamos em casa por volta de 16 horas e tínhamos coisas para fazer. Catar lenha e capinar ao redor da casa. Tratar dos animais. Jantávamos entre 18 ou 19 horas. Tomávamos banho e fazíamos lição de casa. No final de ano, por uns 2 ou 3 meses, frequentávamos cursos preparatórios para poder entrar no ginasial. Das 15 às 16 horas. Era um pouco puxado, mas nós fazíamos com entusiasmo. Tempinho bom. Eu era muito feliz. Você também tem saudade da roça, Alexandre? Eu tenho. Tem? Tenho. Mesmo sendo difícil? Mesmo sendo difícil, eu tenho. Mas o pessoal fala isso fala, mesmo. Fala, mesmo sendo difícil. Todo tenho. Mundo que era da roça tem saudade de lá, depois que veio para a cidade. É. Nunca comi serralha, caruru, pois meu avô tinha hortas e sempre tínhamos verduras e legumes e também ovos. Nosso sítio era pequeno, mas cultivávamos de tudo um pouco. Café, feijão, arroz, alfafa, tomate, criação de porcos e galinha. Nossa. Abóbora e mandioca era só para os porcos. Às vezes minha avó cozinhava mandioca, amassava ainda quente, misturava açúcar e dava para nós. E também fazia polenta com açúcar, bem quentinha. Que delícia! Bem, nossa. Se eu contar a minha vida, daria um livro. Então conta, Ivone, faz um livro. Como é a ceia de Natal para você? O que você prepara? Conta aí, Alexandrina. Então, eu preparo arroz de forno, frango recheado. Frango recheado, porque eu não gosto de peru. Uhum. E eu prefiro frango assim, recheado, arroz de forno. Na sobremesa, manjar ou pudim, ou então gelatina, aquela gelatina lá que a gente precisa de fazer para filmar. Com abacaxi, Com abacaxi. E creme de leite. E creme de leite. E leite condensado. E leite condensado.
Eu nem sabia, mas eu chutei e era. Chico não gosta de leite. Não, mas é muito gostoso e muito bonito também. Uhum. É simples, mas é maravilhoso. Legal. A ceia de Natal da gente. Você vai me convidar? Aqui em São José. Você vai me convidar? Eu vou, mas você vai estar lá longe. Não, se eu estiver perto eu venho. Tá pode bom, deixar. Tá bem. Aqui em casa, ficamos sempre na dúvida. Frango, carne bovina ou suína. É. Sobremesa é mais fácil. Estou mandando um chaveiro para o Francisco. Obrigado, Ivone. Vou usar, que nem eu te falei. Ah, olha aqui, ó. Ah, não. Ah, ela tá falando pra você agora, né? PS. Você pode pendurar o penduricalho na porta ou na entrada, onde pega vento. A palha de aço é para lavar as panelas, para dar pro Valdomiro. Não, não, não. Isso aqui não tá escrito. Fui eu que falei. Ela não risca as panelas e também não enferruja. Abraços a todos. Abraço, Ivone. Abraço, Dona Ivone. Obrigado. Que Deus te abençoe muito, muito. Continue sempre alegre e humilde, Alexandrina. Eu vou continuar. Gente, os abraços vão estar no vídeo do frango. Esse aqui é só da rabanada. Uhum. E espaço especial para Dona Ivone. Dona Ivone. Ela disse que gosta muito de escrever. Se ela quiser escrever mais carta para mim, pode escrever que eu aceito. Tá bom. Ela gosta muito de receber. Eu gosto muito de receber também. Se ela quiser mandar, pode mandar, que ela disse que adora escrever. Isso aí. É. Gente, obrigado pra vocês e um abraço geral pra todo mundo. Pra todo mundo. Até a próxima do Frango. Mais tarde tem mais. Mais tarde tem mais. Hoje daqui a pouco tem. Amor. Ah.